Sem maquiagem e sem esmalte pra ficar o mais natural possível pra você se sentir tão bem relaxado como eu tô. E eu tenho uma ajudante aqui que vocês já conhecem, que está roendo os meus pisca-pisca, né, filhinha?
Sim.
Até a próxima. Se inscreva aqui no canal. Comente se você ainda tá com.